Fala galerinha, aqui quem fala é o Vitor Koff, sejam todos vindo mais um vídeo de Skywars, galera. O último episódio de Skywars. Como assim, último episódio? Sim, galera. Que eu vou começar uma nova série no lugar do Skywars, beleza? Então essa é a última série, beleza? Quinta-feira vai começar, galera, o primeiro episódio de Escadona. Vocês vão falar pra mim que eu tô copiando Edu Koff. Não, galera, eu tô copiando no tema Escadona, mas não tô copiando, tipo, um negócio. Por quê? Porque o meu é de baú, mano. Mas por que você não quer de Lucky Block? Porque, e galera, eu posso ter de Lucky Block? Posso, à vontade, eu posso pôr o Lucky Block. Só que eu não quero copiar o Edu. Nossa, que bobeira, Vitor. Não. Eu posso ser alguma. Posso ser. Ele pode me denunciar, eu sei que ele não vai me denunciar, mas ele pode me denunciar. Então por isso, não é por causa disso que eu vou querer ferrar ele, porque eu não quero ferrar ele. Tipo, eu assisto o canal dele, ele é muito legal, beleza. Então o meu vai ser de baú, mas mesmo assim, galera, vai ter o mesmo ritmo, a mesma coisa, beleza. Vai ter um monte de tema, Nether, do céu, um monte de coisa, galera. Então, galera, já deixa no seu like nesse vídeo, que vai ser o seu último vídeo, beleza, do canal. Espero que vocês gostem da nova série Escadona, galera, que vai ser muito louco também. O que vai ter de engraçado, galera? Tem alguns mapas aqui, alguns servidores aqui que eu tenho de Escadona, galera. Mano, mas você vai participar com quem? Vai fazer o vídeo com quem, galera? Eu vou ter que fazer todos os vídeos de Escadona, todos, com Renewal. Por quê? E galera, os outros meus amigos, eu tenho que passar um mapa e não vai dar muito certo, porque eles não sabem jogar, entendeu? Então vai dar um rolo pra caramba. Ah, mano, sai daqui, ô, seu trouxa. Ó, o cara trouxão aqui, ó, galera. Quer me matar, o cara trouxão. O cara trouxão aqui, ó. O cara trouxão, trouxa. Babaca. Trouxa. Babaca, seu babaca. Trouxa, babaca, trouxa, babaca. Trouxa, babaca. Ela tô cheat. Quietão. Quietão. Cadê o cara? Não sei. Não sei onde tá o cara. Aqui. Da mãe! Morreu, galera. Deu um hitão nele. Beleza. Mas, galera, sério. Espero que vocês gostem mesmo. Porque, mano. Aquela série, tipo, não vai ter, tipo, primeiro, hashtag, segundo. Não vai ter isso. Por que não vai ter? Por que, galera? Porque vai ser, tipo, eu vou pôr escadona, hashtag. Hashtag é, tipo, vou pôr alguma coisa, tipo, pôr, Nether, escadona, assustadora, sei lá, essas coisas aí, beleza? Espero que vocês gostem, galera, beleza? Quinta-feira vai sair o primeiro vídeo de escadona. O Skywar não vai ter mais, só vai ter no minigame. Talvez hoje, galera, sabe o que que eu lance, galera? Talvez hoje eu lance meio que um minigame. Talvez eu lance, porque eu tenho um negócio muito especial para fazer hoje, entendeu? Mas talvez eu lance o quê? O minigame aqui de Bed Wars, de cama, galera. É muito louco, galera, o Bed Wars de cama. É muito louco, mano. Não dá uns lag, não dá lag, não dá merda nenhuma, galera. Muito louco, beleza? Beleza? Vamos meter bora no like. Bora no like. Cara, o minigame, se eu lançar hoje, eu não sei se eu vou lançar, mas se eu lançar, eu vou pôr a intro, tá? Esse daqui eu não vou pôr a intro porque tá muito em cima da hora, então não vou conseguir pôr a intro, beleza? Mas tudo. Mas vocês sabem que eu tenho intro, né, galera? Vocês sabem, né, filho da mãe? Vocês sabem, né? É, mais ou menos. Isso aí, galera. Tá. Mas o Nantox não vai participar, não, galera. Não vai ele, não vai o Sazuki, não vai o Taco BR, não vai ninguém. Só vai o Renan. Por que o Renan? Porque mano, ele tá mais perto de mim, mano. Ele mora comigo. Ele é meu irmão, entendeu? Como eu posso falar assim? Ele é meu irmão. E ele mora comigo, entendeu? Então, pra mim é mais fácil gravar com ele, sempre. Sempre é mais fácil gravar com ele. Eu posso gravar com os outros, mas não dá, beleza? Galera, eu já volto. Só deixa eu pegar alguns itens aqui e me equipar. Galera, voltei. Mano, o cara me matou. Seu ruim. Você não... Vão me chamar de ruim, galera. Não é minha culpa, mano. Mano, eu fui me equipar quando eu vi um cara no shift. Não deu pra ver o nome, mas vamos pra outro. Pra partir aqui, ó. Galera, eu adoro esse mapa também.
Só que não tem nenhum play. Aí tem play. Lembra desse cara azul, galera? Ó, não sei se você consegue ver aí, ó. Esse cara azul aqui, ó. Eu matei ele. Eu vou matar de novo. Vou me equipar, matar ele. Vou em ilha, mano. Vai ser muito doido, moleque. Beleza, galera? Não é. Galera, tipo, meu canal. Eu não inscrevi aí no negócio aí do meu canal, mas eu quero ter bastante inscritos, beleza? Quando eu tiver bastante inscritos, eu mostro meu rosto, faço tudo que vocês quiserem. Não. Calma aí, faço tudo não. Mostro meu rosto, falo meu nome inteiro, hein? Meu nome todo. Beleza? Que bobeira, Vitor. Não, galera, bobeira nada. Mano, eu quero inscrito, porque. Por que inscrito? Pra aumentar a família Coffee, galera. Pra família Coffee ficar enorme de pessoas. Pra nós ir viajar pra Balneário, pra um monte de coisa, beleza? Um monte de cidade. Um monte de coisa, beleza? Olha o cara aqui, galera. Galera, vocês perceberam que eu sou kit? Sou kit o quê? Sou kit tanque. Kit tanque é o quê, galera? Alguns não sabem, beleza? Eu vou, por isso eu tô falando. Kit tanque é meio que. Vou falar como, galera, pra vocês entenderem. Eu não sou VIP, eu acho que eu não sou. Não sou VIP, galera. Deixa eu ver aqui meu nome. Se eu acho meu nome. É, galera, não sou VIP, mas eu tenho um kit tanque. Eu venho só com peitoral de Dima, ó. Tiro isso, só venho com peitoral, galera. De Dima, beleza? Peitoral já vem comigo, tipo, vem comigo como? Eu tenho esse kit tanque, só que eu não gosto desse kit, beleza? Esse kit, porque os kits, galera, pra mim, tô. Porque esse é do Lifebot. Todos que tem o SG Lifebot, eu sempre tô com esse kit. Mas, tipo, outro dia, galera, eu tava com kit teleporte, beleza? Fica mudando. Todos que é do Lifebot, fica mudando os kits. Beleza? Então eu me confundo. Mas, dane-se, galera. Só tem eu e o cara. Tem tá aqui, ó. O cara acha que vai vir aonde? O cara acha que vai vir aqui? Não vai não, filha. Vai não que aqui, ó. Aqui é o Vitor Coffee, filha. Aqui mata, aqui é reino. Aqui mata, filha. Aqui é Vitor Coffee. No chão aqui, galera. Que o cara vai querer quebrar. O cara vai querer quebrar. O cara tá quebrando, galera, tudo, mano. Ele tá quebrando tudo. Ferrou muito. Não! Nossa! Nem não me viu, matei. Será que eu ganhei? Não ganhei, galera. Falta um cara. Bora matar ele lá. Só deixa eu tampar aqui que ele vai querer vir aqui, tenho certeza. Beleza? Por que você tá fazendo isso, Victor? Nossa, que bobagem, Victor. Vai pra cima, não, galera? Mano, eu tenho que ter estratégia. Mano, os itens estavam dando no inventário, galera. Não vai. Não tá dando isso, galera. Os itens estavam dando no inventário. Eu não quero isso. Aí, beleza. Eu vou fazer o quê? Eu vou pra lá. Mas o cara. Mano, nem acho que eu vou pra lá. O cara tá lá suavão. Suave, não. O cara tá lá suave, ó. Podem ver que o cara tá suavão. Eu vou lá matar ele. Ele vai. Ele quer fugir, será? Será que ele foge? Não sei. Vai querer quebrar o baú, galera. Cara, perdoa aí, fiota. Nós é nós, né? Nós é nós. Aí, ganhei, galera. E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Já deixa seu like aí. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, galera. Esse é o último vídeo de Skywars. Mas eu vou trazer Skywars. Vou trazer Skywars. Minigame hoje. Não sei se vai dar, mas. Tchau!